Chega o dano de muito cabelo.
Tinha. Dois francês. Só essa mãe. Quatro bisnaguinhas com farinha. Um dia por dia. Eu quero dois francês, por favor. Mais três que você tiver aí, tá, meu amigo? Eu já pedi a menina, tá? Obrigado. Você quer uma rabanadinha pra mim também? Tem rabanadinha. Frio. Esse aqui que é o provolone de calabresa e provolone. Quer experimentar um? Ah, eu quero experimentar o de provolone. Então. O de frango ou de calabresa? Calabresa. Calabresa? Um pedacinho, só pra experimentar. Ele é mais gostoso, que eu aí acho. Aí eu compro o Fernando do almoço. Ah, é bom. Uhum. Aqui tudo bom, né? O problema é ser... Falta só um detalhe. É um negócio chamado de dinheiro. Só. Esse é o detalhe. Pode ver seu tamanho de dinheiro? 28, 24. Aqui, ó, prontinho. Depois leva um prontinho pra experimentar. Tá bom, obrigado, tá, querido? Valeu, tchau. Bom dia.